Vamos ver o viaduto, já que vai descendo, vem. A lá da Santa Fernanda, quando que vem de pena, vem Leonardo. Leonardo apresenta o Neto Brasil em seguida, pontualmente. 15 horas, 30 minutos, vai do Vão, descendo. Neto Brasil de lá, vai do oi. Alô, da São Fernando, cara, dupla de vitória. Vai, Meridio Bordalho. Alô, Dinei. Bora, Mago, bora, Mago. Solta a música e a voz pra nós aqui. Olha, Leonardo Gustavo, acendo o segundo. Aí, vem Neto Brasil. Claro. Leoma prepara, vem depois, vai 210A. 217, do Leoma prepara, vem depois, Leão Brui. Ele vai atender, já tá parando na ponta do protetor, passa a volta, vai montando animal, Califórnia. Esse Vino Ribeiro, vem o Leoma. A bola Júnior passa a volta, aperta, confere o nó, vai Vino Ribeiro, segundo. Verdade. Zero. Já tudo zero. Adivinha, Deus, outra bola, vamos ver, vai descendo, Leoma. O nome da empresa, Clara Bela Moda, Santa Cruz, Cabiba, ali vem o Daniel. Aí em seguida vem a do Adamiro, dessa 217, vai que é o Amassu. Zero. Depois já sabe resto, lá vamos aí. Essa dupla que vem apresenta o Diamante, trabalhando na ponta do protetor, dessa Daniel. Vem a do Adamiro, é do lado que vem, Jefferson Batobá, em seguida vai Daniel Mangueira, Sul. Olha aí. A dirigindo da grande, semana que vem, largar-se aqui. Semana que vem, tem Serra Tará, lá vamos aí. A dupla do Zé Eduardo Almeida já desce, a bola vai devolver o Gato Boi. Essa dupla de Monteiro vem da delegação Santa Cruz, vem Eduardo Almeida, subiu! A dupla do Zé Eduardo, pois é o Zé Eduardo, a bola vai devolver, vai Jefferson descendo. Aí montou o animal, Cassem, esquerdo, Gabiru, vem Zé Bios. Essa 234, vai Gato Boi, subiu! Zero. A dupla do Zé Eduardo, do Zé Pedro Mirão já apresenta, a bola vai devolver. 240, vem 242, vem Zé Bios. Essa Tony Fá, passa a volta, aperta o Conferno Nova, vai Tony Fá. Em busca. Zero. A dupla do Zé Eduardo, pois já autoriza, tá balançando bem, vai Zé Bios descendo. Passa a volta, aperta o Conferno Nova, vem Paulinho. A dupla de Carvalho, vem a delegação de Santa Cruz, vai Zé Bios, tranca na mão direito. Zero. A dupla do Zé Eduardo, pois já autoriza, tá balançando bem, vai Paulinho descendo, vem André. Peça 251, vem 252, vem André. É Manuel Magalhães, em seguida vai descendo, Paulinho, segundo. Olha aí. Autorizador, vai levar em cima do Matias. Passe Manuel Magalhães, vai delegação de Magalhães, Rancha Saldeiro. Em Paulo Romero, agora vem Paulo. Peça Manuel Magalhães em busca das paralelas, vem de Jornais, chama no braço, pirou. Zero. Bom, lavando oi. A delegação de São José dos Coqueiros, lavando oi. Robinho, pode vir. Quando esse gol vindo descer, passe a paralela da bola lá. Lavando oi. Desce Paulo Romero, passa a volta, vem Robinho. Vem Felipe Zoivão, vem a 260A. A 260 descendo, vai Paulo Romero, segundo. Olha aí. Patrocínio Guilherme, vem Matheus. Desce Patrocínio Ferreira, tá balançando bem, vem Matheus. Isso é mano, Walter. Desce Patrocínio Ferreira, tá balançando bem, vem Matheus. Aí descendo, Patrocínio. Zero. Tchê. Tá bonita a dimensão do Vila Cal. Aí Matheus descendo, vai montando Lourinho. Balança de Sumé, Ispa DJ. Aí Matheus vai montando animal, Lourinho segura Matheus. Aí vem Vinho Sampaio. Zero. Vem a porra, boi. A dupla do Zé Vedeu, tá igual, turista, tá balançando. Na ponta do protetor, dupla de Serra Branca, vai a delegação para a Ibana, vai descendo, vai. Vai minha margem. Passa a volta, vem o Daílton, agora vai 290, vai descendo, vai. A dupla do Zé Vedeu, tá cadê o andamento, é perfeito, meu velho bora. Vem, doutor Cruz. Dessa 306, vem a 310. Ó, Daílton descendo, vai no boi. Zero. Da Luzia do Cariri, alô, esquilo em seguida, lá vamos, hein? Dessa 332, a dupla de Santa Luzia do Cariri. Vem a dupla de Sumé, vem esquilo. Desce Marcelo Novela, lá diante pelo Valtesse. Passou a volta, Marcelo, segundo. Aí, vem esquilo. Zero. Ele te abandonou. Olha a furada que você... A dupla de Santa Luzia, a bola vai esquilo descendo. Passou a volta, a dupla de Sumé, vem a dupla de Camalaú. Desce a esquina em busca das paralelas, subiu! Zero. Zé Vedeu, pois autoriza, tá balançando a bola, vai Gesto terceiro, vem Micael. Dessa 348, vem a 372. A dupla de Camaraú, vem a dupla de Souza. A dupla da Paraíba de Camaraú, vai Gesto, subiu! Zero. Ela vai ser chamada nosso pilote A, viu? Lourdes autoriza, tá balançando a bola, vai descendo Micael. Dessa volta, vem doutor Cláudio agora. A 372, vem doutor Cláudio, vem a 373, vai descendo Micael, subiu! Olha o boi. Bora. Bora, bora. Bora, bora. Não pode mais girar, não. Mas vamos, boi. Cajueiro, não. O Lourdes Autoriza, tá na frente do boi. Vem, doutor Cláudio, vai montando uma arena. Parque Nascinho, Brejo da Mar de Deus. Vem a dupla de Frei Miguelinho, vem João Farias. Vem em seguida, Federico 380. Aí, doutor Cláudio, sim. Olha o boi.
O Lidão João Farias, Grupo NA, Paco Nilar, 1º de agosto, 150 mil tetos de portal. Vai João Farias ao Grupo NA. O universo trabalha na ponta do protetor. Vai João Farias, vem Pedro Henrique, vem a 380. Vai João Farias. Zero. Pega a palavra, deixa passar agora. Diego Caldo em seguida, vem a 411. Essa 380 vai Pedro Henrique, vem Diego. Diego já pode vir, Henrique já vira, 416 em seguida. Vai Pedro Henrique, desce, leva o gol da cara. Aí, vem Diego. Zero. A mulherada é doida no meu carro. Agora o Diego já autoriza lá, 411. Aí vem Henrique Chaveiro. Ele desce da bola, vem na dois, passa a volta, vai Diego Caldas. Zero. 35 Ivanildo. Prolongação, livramento, 1º de junho, vai querendo livramento, 20 mil. Vem a dupla de São João do Pariri, vem Ivanildo. 435, logo depois já vem Valvineto. Desce a 420, vai descendo, Fulu. Olha o Lu. Daniel. Passa Luiz Henrique, desce trabalhando, vai montando o Rob Haldesh. LM Ranch Capina, Leandro Leal. É a delegação de Santa Cruz, rápido. 450, vai descendo Luiz Henrique, Fulu. Oi. A velocidade da André Leal já desce, trabalha fora da boia. Equipe Girap diz, presente do evento. Desce André Leal, trabalha na ponta do produtor, vem Alex. Desce André, chama no braço direito. Certo. No gente. Aí Alex e eu descendo na dieta pelo Paulinho Amaro. Aras, BG, Rancho São Paulo, vem Léo Trajano. Agora Alex, eu passo a volta da pedra com o Fernando, vem o Léo. Deixa o Silva, vendo depois, vai para 183, vai descendo, Léo. Maria Dupa, já desce, trabalho que vem. Delegação do Tato, Maria Trajano, Serra Branca. Passa a volta, Léo Trajano, na ponta do produtor, vai Léo, vem dois. Parabéns, parabéns, parabéns. A média em seguida, vai descendo, Léo. Zero. Disputa final, categoria assinante B. Abas com o filho Maria, trabalha na vendedor, vai descendo, dois. Vem, Ramedo Maneiro, bora Ramedo, um atrador, Ramedo. Bora Thiago Ferreira em cima, peça 510, vem a 557. Aí deixa o Silva, segundo. Zero. 557, 592, Thiago Ferreira de lá, vamos e descendo. A dupla já desce, o trabalho é perfeito. Peça o Ramedo lá de lado aí. Ó, Daniel Neto, esteira, dupla de Itaporanga, vem a dupla de Lagoa Seca. Peça o Ramedo e segundo. Olha a voz, lá vem, não pode mais girar. Pinhoca em seguida, vamos, tchau. Aí Thiago Ferreira trabalha. Delegação para o Bana que vem Lagoa Seca, o Rancho Santo Pereira. Minhoca já pode vir, vai Thiago Ferreira, sim. Zero. Aí a dupla que representa Cap Fex Boa Via. Desce Minhoca, trabalha vendedor, vem Leonardo, vem a 599. Em seguida de cá, vai Minhoca. Dupla de Boa Vista, sim. Zero. Atenção, Marivaldo Bug, o show chama aqui o gente. Aí de Cássio desce, trabalha vendedor, na direita do Robertão. Grupo para o Bernardo, 1º de setembro, vaquejada lá. Em pedra vai de Cássio. Aí vem isso. Zero. Em nome da empresa Pernambuco Costa, vamos. Nessa 690 vem Nego Gil. Nego Gil já pode vir, trabalha o Escotinho, o vovó. Aí o Escotinho vai montando o Pepe Rank. Passou a volta do de Capina, vai descendo o Wilson. É no caminhão. Zero. Toda essa vaga, lá vamos. Agora vai o Cruz, vai trabalhar, vai levar, dupla descendo, vai Nego Gil. Alberto Moreira, agora vem Alberto. Felipe Remis, vem depois, vai Nego Gil, bora Alberto. Felipe Remis, vem depois, vai descendo Nego Gil, subiu. É muito beija, beija, as minas se automando. Fim de semana, aumento de esmanteiro. Ele vai trazer o Giovanni Matheus, atrasou o Alberto Moreira. Na sua volta, ele vai montar o animal, Lazão, vem Felipe. Felipe Remis, cadê o Felipe? João Vitor em cima, bora Felipe. Essa a dupla de Brasil Santo, vai Alberto Moreira, chama no braço direito. Zero. Aproveitamento. Felipe Remi já autoriza o trabalho, ele monta animal barra, animal marinho, animal palomino. Em João Vitor, vem a delegação de Monteiro. Essa a 722, vai Felipe. Desce, leva o freio da carga, vem João Vitor. Daquelas que tiram onda em cima do paredão. Hoje tem vaquejado, vai correndo pra lá. Vai ter onde pá. É show! A dupla Sérgio Adulta já vai descendo Danilo Braz. Passa o José Camalaú, vai Paraíba. Vem deixou Holanda, em cima vem Luiz Guilherme. Essa a 732, vai Danilo, segundo. Aí, vem Nechô Lano. Olha, meu. Tá na pesquisa, vai Nechô. É dinheiro pelo grupo aqui, trabalha, vem Luiz Guilherme. Essa 740B. Vem a 760, vem Luiz Guilherme. Em seguida, vem Jair. A dupla de pesquisa, trabalha, vai Nechô. Segui. Olha, meu. É uma vez, não pode agir. A dupla Sérgio Adulta já apresenta a dupla de Capina, Leme Rache. Daniel Venador, passa Luiz, vem o Jair. Jair já pode vir, Vitor Algodão vem depois. 760, vem a 770. Desce Luiz Guilherme, sim! Aí, vem Jair! Olha o gol. Luiz, eu tava na boa, atenção, Coquinho. Aí, descendo Jair.
Alô, meu Rio Nota, alô, minha TV Vaquejada, alô, Chiquinho, São Paulo, Lascar e Vitória. Aí, Gerson, Gerrinho, trabalha, vai de novo, vem, Vitor Guilherme. Zero. Atenção, doutor João Paulo, compareceu gente e gente aqui, doutor João Paulo. Seu Maílson Assunção, ele aguarda aqui. Tá com a rádio. Vai, Vitor Gudão, descendo, vem Ricardo Falcão. Desce a 770zinho, vem Ricardo voltando, vai, Vitor Gudão. Seguiu! Jogo swing! Alô, meu. Meu Pedro Badão vem apresentar. Olha, mano, que vem a Lagoa Grande, vamos! Desce Ricardo, trabalha na ponta do protetor. Vai montando o game. Vai dentro pelo Raí, Paz é Marinha, boa, viu? Terceiro de julho, trabalha do PPB, vem Casandona, vai Ricardo Falcão! Vou dizer a hora, né? Quando eu ganhar, eu digo, vamos lá. É tudo certo, é tudo, vai descendo, Raposo. Baixo, então, outro de 70, 200 mil. É Monteiro, para ele, vem um subir, vai Raposo, seguiu. Volta em seguida, vem Tutito, lá vamos, bora Tutito, agora é tua vez. Vai antes descendo, Ariel, pelo grosso, Veneza, Leonardinho. Na ponta do protetor, Monteiro. Ara, Júlio, na vista, Monteiro, vai antes subir, para fazer, valeu, seguiu. Zero. Girar. A tudo certo, é tudo, vai fazer, não pode girar, deixa correr. Olha o Tutito aí, olha o Vila Calque. É a casa do Grêmio, campeão do Rondo, vai Tutita. Lá dentro pelo Marcelo, vem Osório. Vem, meu prefeito. Desce Tutita, sim. Zero. Vamos aumentar a música aí, show. A dupla do Zé, Robertão, Tutita, Osório, Fim. É a dupla do Grupo Marinho da Neve, agora vem Josias. Josias que vem, Rafael de Zaita em seguida. Desce Osório, Filho em busca das meninas mais para a Nela. Vai Osório, prefeito, Vaqueiro. Zero. A do Zé Vedor, vai já turista, tá balançando a mão, vai descendo o Rafael. É presente a Madeireira, Beira Rio. O Brito para a chama, agora vem de Vila do Vã. Desce, trabalha Rafael Zé, desceu. Zero. Adriano Silva, é o destaque. A tudo certo, já turista, vai do Vã, descendo, vem dentro do Brasil. A valoração de pesqueira, vem a dupla de Vitória Santa Vã. Vai do Vã para fazer, valeu do Vã, garoto. Atenção, doutor Renato, veterinário. Tá presente, doutor Renato. Dá um cheguinho aqui, por favor. Olha, Neto Brasil descendo. A sua volta a dupla de Vitória. Vem a dupla de Santa Cruz. Vem, vem o Gato Mole. Vai, Neto Brasil. Sim. Zero. A dupla de Santa Cruz. Vai, Neto Brasil. Tá balançando bem. Vai descendo o Gato Boy. Aí, montou o animal. Animal, caça esquerdo, Gabiru. Gato Boy, confessões, Santa Cruz. Vai, Gato Boy. Sim. Aí, vem, André. Zero. Do presidente. A todos os vereadores, dois altos, o André Bis descendo. Aí vem Zé Birra agora. Essa 236 é Monteiro. Lá André Bis subiu. Eu vem Zé Birra. Olha aí. Olha só, amigo. Vamos ver o jogo. Vem André Gonçalves. Essa Zé Birra com a bala. Vem André. Essa Zé Birra com a bala. Vem busca das paralelas. Vai Zé Birra. Subiu. Aí vem André. Zero. A dois altos, dois altos, a bala. Vem André Gonçalves. Aí montando Kiara Marrento, Vipa de Sumé, Construção TV, Vitor Sampaio. Peça 252, bora Vipa, bora Vipa. Vai André Gonçalves, Vipa de Sumé, subiu. Zero. Seguiram. Alô, o Zé Vipa, vai Vipa, vai Vipa, vai Vipa, vai Vipa, vai Vipa. Vem Cantão, voltando após Cantão, vem Esquilo. Peça 282, volta 289, vai Vipa Sampaio, subiu. Vai Vipa de Serra Branca, trabalha Vipa, vai Vipa, vai Vipa, vai vem Esquilo, vem, vem Zamé. Vem Esquilo agora, vai Cantão, Vipa de Serra Branca, segura Cantão. Alô, Zé Vedor, esquerdo, Zé Vedor, está balançando a boia, abraçando meu vaqueiro, Valdo Xavier. Alô, Neto Menezes. Como é que tá na TV, vaqueiro, vai Esquilo. Vem, doutor Cláudio, vai dupla do Sumé. Desce Esquilo, seguinte. Zero. Lembra, vem 16, já pode vir aí. Lá vamos, hein. Desce, doutor Cláudio, adiado aí. Deixa o boi passar. Desce a dupla, está balançando a boia, bem bom, Paulinho. A linha Mara passa do Doutor, vem a dupla de Pérez da Mãe de Deus, vem a dupla de Santa Cruz, vem Henrique. Henrique que volta e Vanildo Ferreira em seguida, já 373. Vai, Vanildo Ferreira descendo. Na ponta do protetor, São João do Quarivi, vai para aí, vem Robinho. Vem a delegação do Besouro. Desce Vanildo Ferreira, trabalha em busca das paralelas, mas de mais. Aí, vem Robinho. Zero. Vai, Robinho Neto descendo. Olha o estereiro, isso é bom. Aí, Valmir Neto descendo, é faca, não é bezerro, vem a dupla de Monteiro, vem daí, vai, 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 Valmir Neto, segura! Zero. É, aproveita, mano, volta aí, meu Vakmor! Aí, Léo Feita já desce, tá balançando a boia, né, Leão? Já pode vir, André, a delegação de Monteiro, vem a dupla de Santa Cruz, do Capim Barilho. Desce daí, trabalha em busca das paralelas meridionais, ele chama na mão de lei. Zero. Rapaz, e o presidente Bel tá aqui, chama-me logo, tu. A todos os vereadores, dois altos, o Luiz Otávio, esse é o Boi Jacaré.
Paulo Leal vai montando o Viladinho. X, Bel 360, Santa Cruz, 20, Jato Ferreira. Vai, Leal, sim! Esse vaqueiro não precisa... Vamos ver, outra vez, vai, Jato Ferreira. Lagoa Seca, vem, vem, Leonardo Sampaio, bora, Leão. Dessa 592, cadê o Leão? Aí, Tiago Ferreira, sim! Zero. O chuva, nós vamos fora hoje à noite, viu? A todo o vereador já apresenta, tá balançando o boi. Passou, volta, vai, Leonardo Sampaio, Recife. Vem a dupla de pedra, vem a de Cássio, vem, Roberto. Vai, Leonardo Sampaio, sim! Zero. 30 mil, isso, em seguida. Roberto, já do vai, de Cássio. Olha, montando o Jack Hell ali. Grupo Maria das Neves. Agora do Cássio, vem o Escovinho. Peça 646, vai de Cássio. Onde o grupo é sediado. É lá, foi. A dupla de cabina. Vai na banheira guerra. Passa o Escovinho, vai montando o Pepe. Passou a volta, trabalha, vai no banheiro. Vem o Beto Moreira. Desce o Escovinho em busca das paralelas. Sim. Aí, vem o Beto. Olha o Deus. A dupla de Zé Deus, pessoal, Deus. Bela da Santa Bela Santo Zequinha, chicote. Grupo de agosto, 150 mil. Vem João Rito agora. Vai Alberto, vai Giovanni Martins. Alô, Daniel Oliveira, alô, Gilvão, alô, Guilherme. Segura o Alberto Moreira. Alô, agora. Alô, José Adel, obrigado pelo Jotão, mano, vai no show, vem no Guilherme. E já pelo Jotão, vem aí, vai descendo o Xolanda. Passa a volta, aperta para o Fernando, dupla de pesqueira, vai no Xolanda, sim. Aí, vem no Guilherme agora. Alô, olha o show. Olha a dupla de capela, Daniel. Agora. Não pode mais girar, meu Ló, Daniel. Vou deixar o Daniel. Chama na vai, meu DJ. A Luiz Guilherme descendo, vem o Guerrinho. A Luiz Guilherme é pra fazer valor. É vem me rancha a capina, vale o Wilson. Aí vem o Guerrinho. Zero. Ele roda há 24 anos atrás, uns troféus, tudo no Páscoa. Aí Raposo descendo, Monteiro. Aí vem o prefeito Osório Filho. Vai, Raposo, é Monteiro, vai Paraíba, sim! Silva é show, e esse Lu é show, só vamos! Osório Filho, tá maravilhando, vem, vem, Josias! A dupla de pedra, vai o prefeito, vai por! Vai, Osório Filho, sim! Zero! Vamos lá, vem, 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 Rafael! A dupla de Sumé, vem a dupla de Paravama! É, Paraíba, vai, Josias! Vila do Carlos Sumé, segura, Josias! Zero! Vamos! Hoje correu isso. A Lula Zé de Adorno, já vem, sai, Rafael Zé. A Lula Zé de Adorno, que o cara tá uma venda ali. O Lula Zé de Adorno, vai, Rafael, descendo, sim. Aí, vem, Debinho. Claro. E daí, vem, seguindo. E quando a gente acordar, pode ser tarde. A Lula Zé de Adorno, já vem, Zé de Adorno, já vem, Zé. Olha Henrique, já virou Paco, Serrinha, Santa Cruz do Capibaribe, Pernambuco, vai Henrique! Coração para, enquanto ele bateu. Pão de pão de açúcar! Tudo desce na última de fevereiro, papai, filha, tapa do PPB! Aí Vitor Algodão, passa a volta com o Fernando, tá bonita as dimensões do Vila Calde! Olha o Vitor Algodão aí, sim! Olha o meu, qual é? Agora o Zé de Adriba, tu já deixa correr! Ele desce da bala de chuta final da categoria Cidade de Deus. André Vista, ponta do protetor, vem Henrique Chabeu. André Vista, corre dentro da bicha em seu carro. Ele roda com as duas, ok? 80 mil, semana que vem na casa, semana que vem, Serra da Lara. Vai Iraí, vai montando a mira por cash. Dá aquele velamento, Monteiro, vai Iraí. Vem João Vitor, vai Iraí. Hoje eu não tô em casa, porque a dupla de pai para Domingos é Monteiro. Passa a volta, João Vitor. Vai fazer o barulho, vai montando o animal, vai cremosinho. Vai João Vitor, vai João Vitor. Segura! Zero. Ele roda para segurar. Luz Otamara, vai Henrique Chabeiro. A Serrinha Santa Cruz na ponta do protetor pra fazer valer. Vem João Vitor, vem João Vitor, vem João Vitor. Vai Henrique descendo, sim. Se você me descendo aí. A Globo Zé de Adeus, vai Luz Otamara, vai João Vitor. Ele monta cremosinho na ponta do protetor. É a dupla de Monteiro, é o Paco Mano Domingos. Vem aí o circuito, cara de Paraibano. Vai, vai João Vitor. Aperta, prepara, Eduardo Almino, tudo pronto, aí já autorizou, desce a dupla de cavaleiros. Delegação que representa a pesqueira. Nome de Durango Móveis, Morrela, desce o trabalho, faz a volta, busca as linhas meridionais. Leva o boi da carga. Zero. Vambora, vambora, deixar passar a busca pra correr, vambora. Aí desce a dupla, trabalhador do que quebra, defesa diamante, desce a Paraíba.
Aí vem Eduardo Almeida, Eduardo que vem. Faz a volta, vai pra vai, vai descer Daniel. Zero. Tem trabalhador. Passa agora. Aí desce Eduardo Almeida, vai calmo, vai 224. Vem André Bispo, vem 236. André Bispo que vem, agora vem do André. Zero. Todo mundo. Cadê a Paulinho? Aí já autorizou, já desce Paulo. Aí Paulinho descendo, vai 251. Vem Paulo Romero. Faz a volta na fundo do protetor, desce Paulinho. Busca ali, Meridionais, aí Paulinho descendo. Zero. Autorizou, foi partida, desce, trabalhador, vai no boi. Aí faz a volta, vai Paulo Romero, vai na ponta do protetor, vai Paulo descendo. Desce, busca ali, Meridionais. Aí desce o boi, pisou no braço, foi embora. Zero. Liberado, 282, que volta agora. Aí já autorizou, já desce, vai Vitor, vai no boi, vai Paulinho. Aí o Vitor que vem trabalhando, já controla agora na ponta do protetor, sensacional. Passou a volta, já controlou, já toca tudo. Solta a potência pra frente, agora garoto, pra fazer valer, segura! Zero. Agora autorizou, desce, trabalha Cancão, o boi. Faz a volta, autorizou, trabalha, vai controlando agora na ponta do protetor, sensacional. Garoto, passa a volta, toca pra frente. Bola pra potência agora, vem, é pra fazer valer, segura! Zero. Tudo pronto, o Pinto liberado, já autorizou, desce, mano. Bora lá por trás do boi, bora deixar passar a busca pra correr. Vem doutor Cleuton, já pode vir. Autoriza, trabalha, vai controlando agora, garoto. Vem ali na ponta do protetor, sensacional. Passa a volta, agora toca, deixa a fumaça no protetor. Foi pesou no braço e foi embora. É bola pra vir. Autorizou, desce, doutor Cleuton, vai pro do protetor. Doutor Cleuton que se apresenta, autorizou, vem lá na ponta do protetor, sensacional. Passa a volta, ele vem agora, garoto, tá na sua mão. Vai com tudo agora pra fazer valer. Segura! Doutor lá embaixo, ó. Aí já autorizou, bora deixar passar a busca pra correr, desce o trabalhador, Flávio Boi. Por certo, agora já autorizou, o trabalho vai controlando agora na ponta do protetor, sensacional. Vem pra cá, Sumé, vem pra cá, minha Paraíba, vai controlando, garoto, segura, nossa filha. Apresenta o terceiro, o trabalho vem controlando agora. Ele disse, não se apresenta, vem aí. Vem com o Flávio na ponta do protetor, passou a volta, já toca pra frente agora. Bota o pneu, vem com tudo, garoto, pra fazer, valeu. Delegação do Parque Serrinho. Henrique que se apresenta agora na ponta do protetor, sensacional. Passa a volta, controla, pega, segura, garoto. O boi pesou no braço do vaqueiro, vai embora. Aí Felipe descendo. Vem Luiz Henrique. Aí vem Felipe agora na ponta do protetor, sensacional. Passa a volta, já toca pra frente agora, Felipe. Vem com tudo, garoto, segura. O boi pesou no braço do vaqueiro. Show, papai! Aí já autorizou, já desce, trabalhador, trabalha bem, vai Luiz Henrique. É Luiz Henrique que se apresenta agora, vem aí, na ponta do protetor, sensacional, passa a volta, já controla, toca o pneu, garoto, já toca pra frente, agora vem com tudo, segura! Três agora! Autorizou, vem mostrando que é bom de boi também, vem, na ponta do protetor, sensacional, passa a volta, controla agora, vem com tudo, Alex, solta a potência, garoto, pra fazer valer! Zero. O vaqueiro vem lá, na ponta do protetor, sensacional. Passa a volta, já controla, solta tudo agora. Bota o pneu, garoto, vem pra frente. Vai, agora pra fazer, valeu. Zero. Aí a viatura autorizou. Vem lá, trabalha, vai controlando o garoto. Vem aí na ponta do protetor, sensacional. Passou a volta, vale show. Já toca pra frente agora, bota a opinião. Segura! Roberto presunto autorizou. Ele vai controlando agora na ponta do protetor, sensacional. Passou a volta, já toca pra frente. Bota a potência no braço, garoto, segura! Aí é Felipe assim, vai controlando agora, Felipe vem na ponta do protetor, sensacional, Felipe, segura, deixa a fumaça, garoto! Zero. Vamos pra cá, Danilo, vambora, vambora, deixa passar pra nós! Bora. Ele vai trabalhando, já vem controlando, Danilo, vem aí, sensacional, ele vem na ponta do protetor, passou a volta, já controlou, Danilo, opinião, levando a potência do braço, garoto! Zero. Serri já autorizou pelo certo já agora, a pista liberada, aí vem ele. Já passar. Ele vem controlando o trabalho, vem lá. Na ponta do protetor, sensacional, já ri. Passou a volta, já toca pra frente agora, garoto. Vem com tudo, o boi pesou no braço e rola no chão. Zero.
75, né? Aí o Vitor já autorizou o trabalho, vai controlando, vem agora na ponta do protetor. Sensacional, ele passa a volta, já toca pra frente, tem pra dar potência agora. Bota o pneu, vem com tudo, segura. E vai ter azul. Em nome do grande chuta, vem aí o garoto, vai trabalhando, controla na ponta do protetor, sensacional. Ele passa a volta, já bota o pneu, toca pra frente agora, vem com tudo. Solta a potência do braço pra fazer valer. Segura. Aí a dupla que vem. Um, dois, três, agora. Autorizou o trabalho, vai controlando, ele vem. A potência vem aí no braço direito. Passou volta, já controla, André. Vem com você. É pra fazer valer, garoto. Nossa senhora. Aí desce, vai, João Vitor, desce o garoto. Aí o João que se apresenta, vem na ponta do protetor, sensacional. Passou volta, vem com tudo agora. Bota o filhão. Vai dar potência, garoto. Valeu, boi. Autorizou para Daniel Postado, prepara deixar passar, agora. Condição perfeita, Adelson, trabalhador, trabalha bom, Luiz Guilherme, bem-vindo. Protetor passou a falta, já vem controlando, Luiz Guilherme, já toca agora, vem com tudo. É para fazer valer, segura. Zero. Vitor do correu agora, vai. Deixar passar, vambora. Aí já seja o Vitor, equipe da Vitor. Aí é João Vitor, que vai dar jogo. Vem da ponta do protetor, sensacional. Passou a falta agora. Bota o pneu, toca a potência pra frente agora. Vem, é pra fazer, valeu. Zero. Vitor, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Ele vai trabalhando, vem controlando agora. Ainda tocado na ponta do protetor, sensacional. Passou a falta, já controlou. Agora pra fazer, valeu, escapuliu o gol. Zero. Aí, na ponta do protetor, sensacional. Ele passa a volta, controla. Já bota o pneu, o garoto vem pra frente agora. Já toca, vem com tudo pra fazer valer. O boi pesou no braço e foi embora. Edson Holanda aqui, vem trabalhando. Edson Holanda aqui se apresenta. Edson trabalha, vem controlando. Edson Holanda, vem aí. Aí vem ele na ponta do protetor, sensacional. Passa a volta, o garoto. Bota o pneu, vem com tudo agora. É pra fazer valer, segura. Valeu, boi. Passa com uma. Tudo pronto, já autorizou o boi, partilha, assim, trabalhador, tô com o trabalho do boi. Trabalho vem, Micael, autorizou o trabalho, vem controlando, sensacional, da ponta de protetor agora, garoto. Toca pra frente, bota pneu, segura! Zero. Condição perfeita agora, vencedor do trabalho, vai no boi, desce, Micael. É o Micael que se apresenta, ele trabalha, vai controlando, Micael. Potência do braço agora, Micael. Vem pra fazer valer, garoto! Olha o gol. Doutor Claudio já autorizou. Aí desceu o doutor Claudio, olha o boi. Trabalho bem controlando o doutor Claudio na ponta do protetor, sensacional. O boi parou, ficou pra trás. Ele vai tentando consertar. Ele vai ganhando espaço agora. Ele vai ganhando espaço agora. O boi se aproximou da faca. Tenta faltar o boi. Vai, garoto. Bota o pneu. Não desiste, não. Não desiste, não. Não desiste, não. Agora. Já autorizou, vai Daniel Neves. É Luiz Henrique que se apresenta, trabalha controla. Luiz Henrique vem aí. A ponta do protetor, sensacional. Passou a volta, já toca pra frente agora, garoto. Solta a potência no braço agora. Escapuliu, foi embora. Tá aberto o Moreira. Aí já autorizou, tem assim, Nego Gil, 700. Nego Gil, a ponta do protetor, já passou a volta, já toca pra frente. É o show acontecendo, meu DJ. Tá chegando a final, tá chegando a final. Deixa correr, Giovanni, deixa passar. Delegação de Brasil, seu Deus, Ceará. Aí desce Giovanni Martins na calda do boi, que recebe Alberto Moreira. Ei, eu vejo agora, passou a falta, já controla agora, garoto. Bota o pneu, toca pra frente agora. Solta a potência no braço, segura. Zero. O Monteiro que é chova. Autorizou o João Vitor agora. Toca potência agora, garoto. Bota o pneu, vem pra frente. Passou a falta, já controla. Isso, não desiste não. Segura, garoto. Tem que botar o boi pra empatar. Se perder, vai embora. Ele vai trabalhando, já vem controlando na ponta do protetor, sensacional. Toca potência no braço agora pra fazer valer, garoto. Valeu, boi. Paraibano Micael, na ponta do protetor pra decidir agora. Campeão, e reservado campeão.
você. Bota pneu, bota a cabeça no braço, garoto. Zero. Vem lá, vem Caruaru, agora Nestor, vem pra ser o campeão, aí vem ele agora, meu povo, vem pra ser o grande campeão, bota a potência do braço agora, é pra fazer valor! Alô, alô, Macarrão, vem pra cá, Macarrão! Esse é o grande campeão Nestor, uma vitória emocionante, uma vitória. Parabéns, compadre. Queria que vocês girassem para cá, para que o público possa. Isso, Nestor. Parabéns, é momento de muita alegria, momento de adrenalina, onde não foi fácil conquistar esse título, mas graças a Deus deu tudo certo aí no final, né, compadre? Parabéns. Obrigado, prefeito. Primeiramente, agradecer a Deus, se não fosse ele, a gente não estava aqui. Segundamente, eu quero agradecer, que já eu queria ter agradecido a ele há muito tempo e não consegui ainda, a meu amigo, o médico Dr. Henrique Jucá, lá em Garanhuns, que foi ele que operou meu braço e através dele eu estou aqui hoje, de volta à vaquejada. E também a meu amigo, Mr. Holanda, que sempre confiou em mim, meus amigos de pesqueira, Duramoves, Wagner Cordeiro, Sou Gonzaga Murilo, Humberto Zanai e a galera pesqueira aí, muito obrigado. E a toda a torcida que torceu pela gente. E todos fiquem com Deus. Grande Nestor, um pernambucano que veio para fazer história aqui na Vila Country. E graças a Deus, na final deu tudo certo, né, pai? Parabéns, Nestor. Agora o troféu é seu. Você pode levantar e pode comemorar. Parabéns pela sua vitória, meu irmão. Obrigado, prefeito. Obrigado a todos. Primeiramente eu queria agradecer a Deus, a Nossa Senhora Aparecida, que nos dá força para trabalhar e só pela vontade dele é que a gente está aqui. Eu queria dedicar esse título a duas pessoas, sem deixar de lado todos os meus amigos de pesqueira, a minha segunda família, que é a minha família da vaquejada, e queria dedicar primeiramente o meu segundo pai, que é Silvio Mota, Pio, está lá em pesqueira, deve estar me vendo, ele que me botou para correr ainda. Pregado na cela. Queria dedicar também a um pai que a vaquejada me deu, a amizade me deu, seu Gonzaga Quinto, que me adotou como filho e que me recebe na casa dele de portas abertas. Queria agradecer a minha esteira, Bruno Montanha, que além de tudo é meu filho de coração, e a gente faz essa parceria aí dar certo para vir aqui e conseguir ganhar esse prêmio. Obrigado a todos que estavam torcendo por mim. Um abraço, fiquem com Deus. Obrigado, prefeito.